como é que funciona a gravação de folga? A gente assiste e faz ao mesmo tempo, em sincronia com a imagem. Então, a gente é quase uma sombra. Então, enquanto cada movimento acontece, a gente aqui também tá fazendo em sincronia e interpretando da mesma maneira que tá acontecendo ali na tela. Normalmente, numa gravação, eu usaria roupas que não emitem ruído, né? Então, isso aqui já talvez me atrapalharia a hora que eu me mexesse. É comum usar roupa de algodão, sem estampa, porque a estampa normalmente gruda, ela faz algum som. Calça justa, porque conforme eu me movo, nada se mexe.